para receber essa bola e ajudar o companheiro na troca de bola. Olha lá. Olha a inversão da jogada, Lê vai chegando, Vitor dá um tapa na bola. Toca nela ali o jogador Maílson, olha o chute de longe, feito! Um golaço. O Vitor deu o tapa na bola, o toque ali do Maílson. O Marabá pegou do meio da rua, colocou ali, não deu para o Rafael Marques tirar essa bola de cabeça. Aberto o placar no Estádio Olímpico em Porto Alegre. E o gol é do São José. Marabá. Eu acho que agora estou meio concordando com você, Brito. Eu tava dando um pouquinho de tempo ali. É verdade. Olha o Grêmio chegando. Chute feito! Gol! Gol! Grêmio chegará com Jonas, camisa 7. Foi xingar a torcida, levou a vaia do torcedor do Grêmio, continua xingando ali o Jonas, goleador do Grêmio, perdeu a paciência. O torcedor continua na bronca aí com o Jonas. Ele chega ao gol de empate no Estádio Olímpico em Porto Alegre, é ídolo da torcida, goleador do ano passado, mas não pode brigar com a torcida, né, Batista? É, tudo estranho do Jonas, né? Olha a torcida. É, e no momento... Está em campo o número 15, Marcelo Labarthe, saiu o 11, Gabriel. Marcelo Labarthe, Douglas e Jonas. Vamos ver quem vem. Jonas bateu, feito! Chega lá com Jonas, camisa 7. E o torcedor está aí aplaudindo, acanhadamente, mas aplaudindo. Eu disse, o torcedor precisa do Jonas, ele é o goleador do time, é o principal jogador do Grêmio. Belíssima cobrança de falta, colocou essa bola na rede. E não vibrou com muito entusiasmo também. O Grêmio vira o jogo no Estádio Olímpico em Porto Alegre. 2-1 em cima do São José.